A Associação Feminina de Assistência Social de Criciúma, a AFASC, recebeu moção de aplauso da Assembleia Legislativa nesta terça-feira, 23 de maio. O objetivo da homenagem é reconhecer os 50 anos de atividades no atendimento social às famílias do município. A entidade é referência em assistência, educação infantil e acolhimento de idosos na região. O deputado Júlio Garcia, do PSD, foi o proponente da moção. A AFASC presta um serviço extraordinário no campo social na cidade de Criciúma, presidido pela primeira-dama, Adriana Salvaro, e é um trabalho que nos impressiona. Por isso a gente tem participado, tem ajudado, porque nada mais é do que reconhecer aquilo que o poder público faz em favor das pessoas. Eu acho que esse reconhecimento da Assembleia é a demonstração de que o Poder Legislativo se preocupa com essas atividades, se preocupa com essas instituições, procura ajudar na medida do possível. A presidente de honra da AFASC, primeira-dama do município de Criciúma, Adriana Goulart Salvaro, recebeu a homenagem em nome da entidade. A AFASC foi criada em 1973 pela primeira-dama, então, né, do município da época, Dona Zuma Naspolini Manique Barreto. E há 50 anos, esta entidade continuou fazendo os trabalhos de assistência no município. Em Criciúma, as creches são administradas pela AFASC, o cuidado com a criança, a alfabetização das crianças, Secretaria Municipal de Criciúma, e o cuidado para as mães trabalharem, esse trabalho é a AFASC que desenvolve. Também faz o trabalho com os adolescentes, no pós-turno das escolas, coordenação dos clubes de mães, coordenação dos grupos de idosos, tem o programa Ritmo e Saúde também, com atividades e exercícios físicos nos bairros.